Entraram, cara. Seis, deem de spell porque eles estão no SS. Entrou. Suf. Vou refresh, grisado. Mata o Sax aí, saiu do lamento de Azura. Mocalada, em cima da gente. Azura em cima da gente. Bateu o cash na porta, não precisa sair. Monk Azura. Foram bem deletadinhos, velho. Ó, o Cebão passou lá, direita. KME. Queima a minha deles. Queima a minha na porta. Eu tô tirando a minha. Põe o nosso, Shine. Reto. Refluxo deles é maior. Recua no meio da escada. Queima, Luffy. Recua na escada, todo mundo. Recua pra escada, todo mundo. Entra na escada, todo mundo. Recubre. Rebufa, tá ruim o buff. O Tilaus entrou atrás. Casa pra frente, casa deles. Drag nas costas nossas, drag. Fala, nossa meta tá ruim. Pula no meio deles, Luffy. Machado, suporte no Luffy. Tem lamento nele, só queima. Avança, limpa o nosso meio. Na frente com o Pad, Com o Pad na frente. Onid, pega Onid. Continua com o lamento deles. Tem lamento neles. Ah, não é pra recuar, gurizada. Não recua, avança. Monk mata o que passou. Põe trap na frente. Por que que não tem trap? Tá faltando trap na nossa frente. Avança, Slide. Avança, Kid. Avança todo mundo, avança. Tem lamento neles ainda, velho. Avança. Foda-se quem tá em cima da gente. Monk mata, tem dois skins, avança. Rebufa, PT. Vai. Pula neles, dá suporte. Continua. Avança, Guild. Avança, vem. Aproveita eles ainda. Calma, não tem muito o que fazer aí, mano. Avança. Já caça na porta. No meio das bandeiras. Tem um Hunter aqui atrás. Aqui na outlock, ô Free. Na outlock, ó. Tem que dar de spell nesse seja, velho. Vamos, mano, minha friend list tá gigante. Alguém? Alguém da main aí, velho? Ó, peraí, estão vindo. Continua o cash na porta. Meu Deus, tô morrendo. O trap morreu já, velho. Tô sendo deletado por dano mágico. Nossa, Tem que queimar o teu, né? Single target. Nossa, meu Deus, Suzy. Vai, Luffy. Avança, gurizada. Travado, galera. Não sei o que tá acontecendo, não. Socorro, eu voltei. PT do Cronos limpa quem ficou pra trás, o resto da guild. PT do Cronos limpa quem ficou atrás, o resto avança. Caça!
Só casta, só casta, só casta. Vai dentro do 3, vai dentro do 3. Só casta. Trunks, para de dar neve. Vem dentro do 3, vem dentro do 3, vem dentro do 3. Não dá neve. Fala aí. Treca atrás, treca atrás. Graça. Mano, tá tomando de dois lados aqui, hein, velho. Avança, gurizada. Ah, eles recuaram lá pra cima. Recuaram, vamos matar. Por favor. Eu tô preso na trap. Tô numa trap. Recua pra escada, todo mundo. Ai, fudeu, na escada. Tá muito ruim, velho. Tá muito ruim mesmo. Repõe trap entre a gente e eles. Vai, avança um pouquinho aqui. Mantém aqui, pessoal, não precisa recuar, velho. Tem gente no nosso meio, mas só Azura que tá no nosso meio, velho. Ah. Recua pro fim do corredor. Não precisa recuar, velho. Não é pra fazer a curva, velho. Não faz a curva, Gurizada. Tu faz a curva. Caça pra frente. Beleza. É, pode ficar, tranquilo. Gente, tem um trapper no meio, nosso meio tirando trap, velho. O cara tá lá atrás agora. Por que, ninguém matou ele ainda? Vai, faz a curva, pessoal. Entra aqui nesse outro corredor, velho. Recua a escada aqui. Dá espaço pra gente entre eles. Rápido, vai pro final. Tá bom aqui, velho. Agora começa a organizar e vai pra frente. Vai limpando um a um, velho. Vocês estão enrolando demais. Onde é que tá o DLP, velho? O Filipinho. Eles são 100 meia na frente, não tem nenhuma magia ainda neles. Nenhuma. Tô no meio deles aqui. Pode vir. Tô aqui. Trunks, pega a neve. Trunks pegou. Velho, usa o Trapper, mano. Onde é que tá no nosso meio, mano? Ficou mais, velho. Tem que recuar mais. Seja no meio, prestige preto, velho. Tá petrificado. Vai. Saque Blitz. Passa pra frente. Mata os trappers deles, velho. Cadê o dano, velho? Cara, não tá caindo o dano nosso, velho. Não tá caindo o dano nosso. Monk não tá matando o trapper, tá no meio faz 3 horas. Entra nesse corredor aqui. Buff machado. Entra nesse corredor. Tô sem buffs. Tem que mais neve, mano. Eu tô sem buffs, velho. Dá pra limpar os caras aqui. Para aqui. Cara, tem muito pouca gente neles, velho. Avança o cash, velho. Avança todo mundo, velho. Avança, vocês estão recuando por quê? Queima, Luffy. Eu tô aqui no meio dele. Só casta. Suporte, machado. Só casta nele. Limpa atrás, Guild. Avança! Por que tem mil pessoas? Nossa, muita gente lá atrás, velho. Recua, gurizada. Pra trás esses caras. Dá suporte, Machado, suporte. Recua aqui pra trás esses caras. Cadê o nosso dano, cara? Recua aqui, onde que tá o DLP? Vem pra cá. Eu tô procurando o dano também, velho. Vamos. Warp point. Preciso de trap na 2F, tanto na torre quanto no caminho normal, velho. Eu tô quebrado, congelando. Pode entrar 2F já. Entra 2F, caça na porta rápido, minha PT vem caça pra na torre. Caça na torre também, velho. Preciso de trap na torre, não tem uma trap na torre, velho. Preciso de trap na torre, conserta rápido, Sombra, conserta o Kid. Não tem uma trap na torre, velho, alguém entrou pra torre, puta mano. Puta que pariu, caça na porta, cadê nosso Wizard, velho?
Gente passando, não tem trap, não tem trap, não tem trap, passou aqui, né? Tem que ir do Zé, tem que ir do Zé. Todo mundo entrar no 3F. Vem pra entrada 3F, todo mundo. Entrada 3F. Põe trap aqui, velho. Põe trap aqui. Wave, wave. Vai, wave, wave. Põe trap. Casta, casta. Casta, casta. Já zura esse povo aí. Já zura o saco. Já zura esse pessoal já, mano. Eco, eco, eco. Entrou a Fux na costa, vai entrar a Fux nas costas. Azura, azura rápido. Não precisa sair daqui, não precisa sair daqui. É, termina limpar rápido esses caras, velho. Vai, termina vai, rápido, limpar. A Fux tá entrando. Ó, oh, a Fux entrou, a Fux entrou. Fux entrou. Cara, o GC tá muito ruim, velho. Gasta na porta, gasta na porta, gasta na porta. Não tem cash na porta, não tem cash na porta. Não tem cash na porta. É louco. Recua, recua, tem muito tempo na sua. Recua, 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 recua. Dá peito aqui atrás, recua. Recua que o LP tá aqui atrás. Recover, recover. Cadê o LP aqui? Pule queima na frente. Pule queima, cola a bunda na parede aqui, cola a bunda na parede. Tá morto, muita gente. Tá louco. Recua, recua mais, recua mais. Vem de nosso meio. Gasta, gasta pra frente. Recua, pra frente, galera, pra frente. Recua, galera, recua, galera, recua, galera. Dá espaço aí pra gente. De recover do refluxo tempo. Agora, velho. Refluxo tem que ser agora. Respawn, refluxo tem que ser agora. Quem tá aqui no chão recua, velho. Quem tá aqui no chão recua. Tem recuando aí, eu preciso tirar o seu refluxo. Tira esse merda aí dali, Shine. Tô congelando, fodeu. Ai, que deu a volta, velho? Volta pra cá. Volta pra cá. Era pra ficar no chão, não era pra dar a volta. Não sei porque vocês foram parar em cima. Vem pra cá, Vem pra cá, o Brás. Vamos, cadê todo mundo aqui, mano? Eu preciso de todo mundo no chão da AMP, velho. Cadê? Morri. Ah, filha da puta. Recua mais pra você, ML. Não precisa recuar, gente. Só recua ML. Tá muito avançado. Não. Boa. Mantém. Dá pra segurar. Eu tô queimando aqui. Morreu o DLP deles. Continua o cast. Outro dano. Azura. Suporte em mim, Machado. Consegue? Consigo. Eu tô aqui já. Pode dar surf já, velho. Não vai. Suporte em mim. Não dá pra voltar. Eu tô queimando. Só casta neles, Truck. Só casta. Eu não vou morrer, só caça. Só caça neles que eu não vou morrer. Suporte, Machado. Machado, suporte. Avança aqui, velho. Preciso de juiz castando neles. Avança, preciso de juiz castando neles. Avança. Castando aqui. Ninguém atrás, velho. Caça neles. Eles estão chegando agora, vai rápido. Põe trap, põe trap. Acabou a EMEA deles. Vai limpar. Vai. Mantém o cash. Não dá pra voltar. Avança mais. Pega a curva aqui, pega a curva. Avança mais. Vai. Só suporte. Caça neles, sou sem DLP. Queima lá. Tô queimando, só casta. Mata. Só casca que eles estão sem ME. Castando já. Recua nosso ME uma célula. Pô, tá sendo limpado. Boa, guild. Aí sim. Isso é a guild que eu quero, velho. Oh, mano, mata o meio aqui, velho. Tá fudendo tudo, mano. Earthquake em cima do nosso repal. Gira em cima da gente, querido. Fudeu, acabou minha gema. Caça na porta. Quem não que foi matar lá ainda? Velho, já zurei, velho. Pelo amor de Deus, mano. Dá uma leque, Machado. Entrou, velho. Ficou aqui quem tá na M. Ficou aqui. Vai, Azura. Ficou aqui. Ecoa aqui, preciso de trap na porta. Ecoa mais. Entra pela porta que morreu, velho. Não adianta entrar pela bandeira, mano. Por que tá lá? Ecoa mais. Recover. A XT tá indo limpar a bandeira, velho. Ecoa mais. Muito pouco link aqui, preciso que volte, velho. O único Wizard aqui, eu acho. Avança, velho. Recua. Frente na ele. Volta rápido, velho. Tem que voltar, mano. Recua mais, Trax, você tá muito na frente, mano. Recua mais, tô tentando voltar. Faz essa curva aqui. Tá vivo, Limpinho? Tem alguns pontos aqui. Machado tá vivo. Tá, caça ali na frente, caça ali na frente. Por que vai entrar? Por que entrou? Recua mais. Vai pra Amp Equipa agora, galera. Vai ter que equipar. Free, dá uma das DSP aí que a gente tá sem. Aí, de caralho. Vai, prepara pra equipar já. Vai. Fica aqui nesse canto. Nossa, tem 20 quina da Gol aqui pra entrar também, velho. Cheguei, Fox, cheguei. Caça na torre,
Pera. Que volte, velho. Vai. Equipa essa porra, velho. Equipa essa porra, mano. Caça neles. Volta rápido, mano. Ah, mano, agora tá pegando... Vai tomar no... Deixa eu lembrar, velho. Morreu todo mundo aí. Morreu todo mundo, velho. Volta rápido, velho. Só... Corre, nossa, corre, só eu. Tô morto e fizeram respawn de novo, velho. Recovery. Dá suporte, Igor. Volta rápido. Avatar, Igor Monk, tá saindo da LPAMP, só dá santuário. Morri. Volta rápido, velho, tem que voltar, mano. Caralho, ligaram o lamento, velho. Tô tomando muito dano, velho. Expande sono na AMP, velho. Morri. Volta rápido, velho, morri também. Volta rápido, velho, tem que voltar rápido. Eu na AMP sozinho de Wizard, velho. Ou ele strikeando. Tem ninguém que pana, tá com ME aqui. É, vai cair. Tem ninguém na AMP, não tem ninguém na AMP mais. Tá todo mundo em cima da AMP. Queima a luz, fica todo mundo em cima. E olha aqui adiando pela bandeira, vai na porta, todo mundo aqui também. Quem é na XT já vai indo. Rápido, velho, marque lá, não entra ninguém ainda. Dá 10 segundos e a gente vai entrar, vai. 1, 2, 3, 4. Cadê todo mundo aqui, velho? 5, vai, entra. Entra quem tá aqui, velho. Rápido. Queima lá, Lula. Vamos, já vai pra aí. Morreu. Nossa, fuck isso aí. Nossa, vai cair, velho. Vai pra aí. Calma, velho, tem def muito alto lá. Def tá muito alto, mantém refluxo, a Fux entrou, só mantém. Mantém refluxo, vai. Volta pra aí, a Fux entrou full, velho. Point, a Fux entrou full, galera, mantém refluxo point. Pra AMP. Tá dando pra voltar, gurizada. Vamos lá. Tô na AMP já. Cara, o meu jogo tá completamente todo bugado. Todo. Eu não consigo dar switch. Deve não é. Entrar pela bandeira. Volta pra AMP. Machado, dá uma graça em mim, Machado. Tô chegando. Onde some nessa AMP? Volta a porta, meu filho. Mano, tô lá no meio. Equipa. Dá pra equipar, galera. Vamos lá. Eu tô tirando ME, tá sem meia pedra. Eu vou levar atrás, Igor aqui no canto, vamos tacar stun. Tô sem saque, Chuck. Dá santuário, velho. Eu tô tentando pegar, é muito monk, é muito sage dando no MF, velho. Mantém santuário, os caras não conseguem achar a AMP não. Cadê você, Link? Vamos juntos. Puxa no refluxo, velho, dá pra voltar, galera. Tô em cima da AMP. O Avatar tá castando ali livremente, velho. Desconcentrar nele, velho. Bandeira, velho. Eu tô dando santuário, velho. Santuário. Tá sem MR, velho, só manter o cash. Já tô sem arma, sem nada. Vocês estão de saco. Tô congelado também, velho. Vai, tem que dar sleep, cruzado. Só manter o cash, manter o cash. Cara, tá limpando aí. Cadê você? Cadê todo mundo, velho? Sem meia na pedra, tá sempre na pedra, velho. Aqui na Elda, no meio da Fux. Dá uma leva no meio da Fux aqui, velho. Alguém. Nos vídeos, velho. Você tá vivo aqui, tá bom? Queimar mesmo. Tudo quebrado, velho. Tá sem meia na pedra. Tá caindo, vai caindo. Não tem nenhum Kina batendo. Santuário. Me equipa, Machado, me equipa, você deve. Tem um Sage da Fuckings com um pad no lado da AMP. Um Sage da Fuckings com um pad do lado da AMP. Volta rápido, cruzado. Igor ainda tá vivo, mano. Só manter o cash. Tem um cara dando MF na AMP ainda. Vocês recobre. Onde que eles estão castando? Vai cair. Aí, voltou minha marca. Azura, minha falta pouca, minha falta 5 segundos. Eles estão sendo LP, vieram pra pedra, vai.
Recover, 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 tô caindo, velho. Tá, recover, machado, boa. Tem alguém voltou, voltou na minha marca ainda, velho. Fuckings aqui na esquerda. Você tem bastante gema aí, limpinho? Que é, ô, Luffy, você que tá dando em minha na imp, velho. Ó, morri, Sassos, morri, Sassos. Uma hora só, galera. Não tá com a minha na pedra, não, velho. Não tá com a minha na pedra, não. Que tá assim. Quebrou tudo meu, velho. Toma. Não, tem três stages nossos queimando, a gente tá se queimando, velho. Deixa eu e o Luffy dar, queimar a minha pedra, Camus. Mantém o dispel. Recover, recover, recover. Corre. Tô petrificado, tô petrificado. Achei, tá, achei o stage da coisa. Vem pro machado, vem pro machado. Volta rápido, velho. Não fica no point, gurizada. Vamos, vamos, vamos. Ô Kyrus, dá praia pro cara, velho. Tô te curando, Kyrus. Continua o cash, velho. Não vai cair, mano. Não vai cair. Ó, a contenção tá segurando bem, mano. Tô segurando pra caralho, velho, lá. Mas a gente não consegue voltar, eu não consigo castar. Me cura, vou morrer. Tá sem minha pedra. Morri. Conserta, velho. Ah, velho, minha armadura tá quebrada até agora. Acabou o pote. O Lula tá segurando o nosso refluxo, velho. Tá bom, velho. Acabei o pote. Tá sem meia pedra, velho. Só manter o cash. Pode voltar, mano. Eu tô segurando. Caiu, caiu, caiu. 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 Rápido, rápido aqui. Será a eco? O Fugs tá aqui. Cadê o resto do clã, velho? GVG, vamos ser limpar. Qual que está aqui? Ó, o Fugs embaixo, caça pra baixo, caça pra baixo, caça pra baixo, caça no Fugs. Caça pra baixo, caça pra baixo. Vai melee, pula o melee queima, pula o melee queima. Vai. Preciso que volte, velho. Preciso que volte na sua Eu tô em você, sombra. Sombra tá por aqui. Vai. Pula mini. Cadê? Lá no meio deles. Você pega o controle. Trunk, não morre. Só tem você de vida aqui. Cara, precisa. Avança, Guild. Avança pra cima deles. Avança. Suporte no kit. Sendo LP. Só casta que eles estão sendo LP. Só casta. Aí, Guild. Aí, Guild. Vou deixar pra eles quebrar as pá, velho. Eles não querem quebrar. Eles querem tirar de vida com a gente. Avança! Tem um Sage nosso meio aqui ainda. Eu preciso que alguém queime lá, velho. Cadê você? Alexado, tem Sage no meio. Avança, velho. Pega do LP. Avança pra Porter 2F, avança pra Porter 2F. Capta nele, até pra 2F. Warp point. Dois skins em mim aqui. Caça neles. Tem muito pouca gente deles ainda, velho. Comparte nosso meio, velho. A trap das costas são deles, tá, mano? Vamos, tá, gente, cara, não vamos. Vai avançar. Limpa os caras. Termina que limpar os caras. Olha, ele tem que trocar a posição. Avança neles e limpa ali. Trap é nossa. Trap é nossa. Avança aqui e limpa esses perdidos. Avança e limpa esses perdidos. Tem um alquimista no nosso meio. Pronto, morreu todo mundo. Vai, vamos preparar pra fazer o wave lá, né?